Fala, entusiasta, agora eu vou realizar a desmontagem da Tega 9C com uma mão. Vou colocar a munição de manejo no carregador. A arma está fria. Tirar o peso da mola. Acionar. Colocar o freio em cima da mesa, retiradinha de mola, retirar o cano, ferrolho, certo? Agora vamos montar novamente. Vou pegar o ferrolho, colocar o cano, colocar guia de mola e agora vão estar escorregando um pouquinho que eu estava limpando a arma nesse instante, mas vamos lá, não pesou. Colocado, vou verificar se está retinho aqui para passar. Pronto. Arma montada. Agora a gente vai colocar a munição na câmara com uma mão. Munição na câmara. Dá o golpe. Arma aberta. Carregador. Se você gostou desse vídeo, se inscreve, curte, compartilha.